entre a equipa do Arneiros e do Benfica B para disputar esta final, a final do Campeonato da Divisão de Honra, que é jogado em há mais de três, isto é, quem vencer dos três jogos, quem vencer dois é campeão. Isto quer dizer que hoje a equipa do Arneiros, se vencer, será campeão da Divisão de Honra, quando as equipas vão fazer a sua entrada em campo. E vamos ver até que ponto é que esta equipa remodelada, como dizes bem, vai criar dificuldades à equipa do Arneiros. É esperar por mais uma final que estas duas equipas vão realizar. Já realizaram uma e levou a melhor a equipa dos Arneiros, e hoje é a segunda final. Depois, se eventualmente houver necessidade, se hoje, por exemplo, o Benfica vencer, irão para o terceiro jogo, que será disputado dentro de 24 horas. Também irá acrescentar que aqui os gols não contam. Exatamente, os gols não contam. Começa a partida com o Benfica a dar o primeiro pontapé na bola lá para a frente, para a zona defensiva do Arneiros. Está a Sara controlando o esférico. Olha, perto para uma adversária, quase perdia para uma adversária. Não perdeu porque a bola ainda ficou dentro das quatro linhas. Aí está Inês Pombo. Inês Pombo está à espera do apoio. Olha, pode ser agora o primeiro. Não é! E vai ser realmente uma grande penalidade. Está lá Kaká para marcar. Não marca. O árbitro manda chamar a atenção das atletas do Benfica, que estejam à distância regulamentar. São 3 metros ou 3 metros e qualquer coisa, não é? 3 metros de distância. Esta número 7 coloca-se à frente da Carolina. Olha o remate, o golo! A guarda-redes ainda tocou com o pé na bola, Miguel. E está aberto o ativo. Está aberto o marcador, é o mais importante, está aberto aqui o marcador. Mas a guarda-redes ainda tocou com o pé na bola. A guarda-redes sim, ainda adivinhou o lance, esticou o pé, mas a bola ia com força. Ia com muita força e foi realmente para dentro da baliza. Está aberto o ativo aqui no pavilhão Luís Batista, o Arneiros a vencer por 1-0. Este Benfica B, que no primeiro jogo perdeu por 5-2. O Márcio, com precaução, tirou de facto a sua guarda-redes, a Bruna, e meteu a Cristiana. E o golo! Grande jogada, grande gol. Mais uma bonita jogada, a Jéssica a tocar a bola para a Inês Pombo, e a Inês Pombo, muito bem, a aproveitar esta oportunidade a fazer o segundo gol para a sua equipa. Uma grande jogada, vamos ter a oportunidade de rever daqui a pouco. Uma grande jogada e um grande gol para a equipa do Arneiros. Exatamente, esta equipa do Benfica está a sofrer por 2-0 com... É feito, bem trocada a bola, está a Jéssica a tocar lá para o lado contrário, era para a Inês Pombo, a bola não chega lá. Mais uma bonita jogada, mas não chega, não tem o efeito do desejado. Ficou mais uma pequena amostra de que quando o Arneiros carrega no acelerador, cria perigo. Bola colocada para a Cris, mais um pontapé de bico, mas quase que ia surtir de efeito. Joga a equipa do Arranjo aqui na sua zona defensiva. Está a Cris com a bola, controlada. Tenta passar para o adversário. Lá está o físico a vir ao de cima. Lá está o físico. Ia deixar rematar e ia fazer o golo para a equipa do Benfica. Para mim, uma das melhores jogadoras do Benfica a fazer o golo. Exatamente, o físico a comandar neste caso, já que esta atleta do Benfica encostou o seu físico à Cris, que é muito mais pequenina, em termos de altura não será muito mais, mas em termos físicos há uma grande diferença. A atleta ganhou o lance, foi até à zona frontal, sozinha, remata e faz o golo. Impróprio para cardíacos este último minuto. É verdade, estes últimos minutos são realmente impróprios para cardíacos. Está quase a terminar. Olha aí, Dia vai tapear e quase fazia o terceiro, precisamente em cima do término da partida. Terminou. Está de parabéns aqui para o Arneiros. 2-1. Resultado que espelha aquilo que nós assistimos ao longo dos 40 minutos. Um jogo equilibrado. Sendo assim, a equipa do Arneiros é campeã da 2ª Divisão de Honra. Da Divisão de Honra. Não é a 2ª Divisão de Honra. Peço desculpa por estes gatos. Nós também estamos um pouco emocionados com a situação. Esta equipa do Arneiros mereceu perfeitamente ser campeã. Foi a melhor equipa ao longo de toda a época. Daí a razão de eu dizer que mereceu a equipa do Benfica. Dizer realmente que foi uma equipa que perdeu os dois jogos, mas fez transpirar as atletas do Arneiros. E hoje, mais que nunca. Fez, exatamente. Ainda por cima na casa do Arneiros. Fez aquilo que competia como adversária.
a equipa do Arneiros, nesta altura, saudar o seu público, que vibra aqui na bancada. Elas vêm cumprimentar o público aqui na bancada, as equipas do Benfica. É isto o fair play. Não é por ser um clube de nome que deixa de vir cumprimentar o público. Não, é assim. Era bonito que fosse assim no futebol de 11, Miguel. Era bonito e não só, em todas as modalidades. Em todas. Estes árbitros são árbitros também credenciados para vir fazer uma final destas. São árbitros credenciados, portanto não podem errar. Não erram, com certeza. Que eu visse as jogadoras e os técnicos de ambas as equipas respeitaram sempre as decisões da equipa de arbitragem. Exatamente, que entendem, a primeira equipa de arbitragem para receber a medalha. O senhor Tiago Tremoceiro na frente, Paulo Martins e depois o Pedro para. Pinto. Equipa do Benfica. É para a equipa vencida do Sport Lisboa Benfica. Tudo indica que o Márcio Marcelino possa eventualmente vir a ser requisitado para o Benfica. Mas daqui a pouco vamos conversar com ele, já vamos ter certeza. E está por fim a capitã de equipa, Adi, a receber também a sua medalha. E agora vamos ver Adi levantar a taça. Possivelmente. Olha, atenção e... Aí está o Arneiros, campeão da divisão de honra do futsal da Associação de Futebol de Lisboa. Dignas campeãs a receberem não só a ovação, mas como também um delicioso banho de champanhe. É verdade, esta equipa do Arneiros, merecedora desta taça, foi a melhor equipa ao longo de todo o campeonato, ao longo de toda a época.